eu não tenho nem palavra para falar o que D. Francisco era para a gente. A sua opção primeira era anunciar a palavra de Deus, denunciando as injustiças. Agrade ou desagrade, era a missão dele. Ele foi responsável por todos os passos que eu dei na defesa dos trabalhos, na luta pela terra, na luta por salário, na luta pela educação. Às vezes dava explicação que deixava a gente realizado. Dom Francisco Austregésilo de Mesquita, o bispo que a Igreja Católica perdeu esta semana, nasceu no Ceará, mas passou a maior parte da vida em Afogados da Ingazeira, no sertão do Pajeú. Nos últimos anos, era bispo emérito da diocese, mas durante 40 anos, exerceu a função de bispo. Em 61, quando assumiu o cargo, a cidade fez uma festa para recebê-lo, com direito até a desfile escolar. Logo que assumiu a diocese, em 1961, Dom Francisco deixou claro que ia se dedicar de forma especial aos mais pobres. Esteve sempre junto do povo e não demorou muito para que passasse a ser conhecido na região como o profeta do Pajeú. Homem sério e dedicado a tudo o que fazia, ele mostrou que os problemas sociais precisavam ser enfrentados com coragem. Monsenhor João Carlos descobriu a vocação religiosa no período em que Dom Francisco era bispo. Foi crismado por ele e dele aprendeu várias lições práticas sobre a vida de pastor e guardou um ensinamento do bispo com relação à dedicação aos mais pobres. Defender os pobres não quer dizer que eles são santos. Defender os pobres não é excluir os ricos. Como pastor, devo amar a todos. Então, ele discutia e apresentava sempre esse discurso, que enquanto uns diziam que se sentiam excluídos, ele dizia, não, não é função do pastor excluir ninguém. À frente da diocese, Dom Francisco viu que precisava se empenhar muito para conseguir diminuir a miséria do sertanejo de Afogados da Ingazeira. Ao mesmo tempo em que era muito dedicado à liturgia da igreja, ele também ia para o meio do povo. Encontrava-se com agricultores e ajudou a criar os primeiros sindicatos rurais da região. O sindicalista aposentado Antônio Marques lembra que o bispo foi essencial, no início dos anos 60, para que os sindicatos se firmassem em Afogados da Ingazeira e em cidades vizinhas, como São José do Egito e Tabira. Ele incentivava, deixando que os trabalhadores caminhassem com seus pés. E eu agradeço tudo que eu fui hoje no movimento sindical durante 33 anos. Ele foi responsável por todos os passos que eu dei na defesa dos trabalhos, na luta pela terra, na luta por salário, na luta pela educação, na luta pela saúde dos trabalhadores, que isso é o trabalho que o movimento sindical faz, e eu agradeço isso tudo a ele. Nos 40 anos em que ocupou o cargo de bispo, Dom Francisco sempre manteve a casa aberta. Recebia a todos e procurava encontrar maneiras de diminuir a miséria da população. Na zona rural de Afogados da Ingazeira, a agricultora Maria do Carmo cria algumas cabras, uma atividade que foi incentivada por Dom Francisco nos anos 60, como forma de combater a fome. Quem recebesse uma matriz deveria doar os primeiros filhotes a quem não tinha. Dona Maria do Carmo diz que a ideia deu certo e matou a fome de muita gente na região, já que a caprinocultura dava carne e leite. Ela destaca também a presença constante do bispo entre a população simples. Ele veio na minha casa, ele andava fazendo visita, veio fazer visita nos sítios. E saber como era que ia a comunidade, o que é que estava precisando. Para a gente, eu não tenho nem palavra para falar o que Dom Francisco era para a gente, viu? Ajudou muito. Você. Ajudou muito, graças a Deus. Homem prático, Dom Francisco acompanhava de perto as condições de vida da população de Afogados da Ingazeira.
Nesta foto, ele aparece inspecionando obras de implantação de esgotos numa área da cidade. Água para o povo do sertão. A instalação de cisternas foi outra luta que Dom Francisco abraçou. O agricultor Francisco de Assis retira a água que abastece a família na cisterna que tem na frente de casa. Aos 62 anos, ele lembra bem o trabalho nas frentes de emergência, o apoio que o bispo dava para que a comunidade conseguisse uma vida mais digna. Ele era uma pessoa que lutava por esses projetos, né? Ele incentivava as comunidades a trabalhar, a exigir. Então, ele era o carro principal, né? O chefe principal para incentivar. Então, através disso, dele, a gente procurava as comunidades organizadas, ia procurando aqueles direitos que tinha, aqueles projetos que vinha, e aí foi continuando o desenvolvimento. Hoje, outros modelos de cisternas estão espalhados pelo sertão do Pajeú, diminuindo o sofrimento da população nos períodos de seca. No próximo bloco, você vai ver que para ajudar a população mais pobre a superar os problemas de desenvolvimento, Dom Francisco passou a ser perseguido pelo regime militar. Mandaram prender todos os rádios, recolher todos os rádios que a diocese tinha colocado nas mãos dos educadores da zona rural. Mas nem assim ele desanimou. Sede da Rádio Pajeú de Afogados da Ingazeira. A emissora pertence à diocese e, ao longo dos anos, tem desenvolvido um importante trabalho social. Todos os programas são voltados para atender aos interesses da comunidade. Durante mais de 40 anos, Dom Francisco manteve um programa aqui. Duas vezes por semana, ele usava a rádio para alcançar os moradores dos sítios mais distantes da diocese. Começo por pedir a Deus que derrame abundantemente as bênçãos dele sobre você, sua família, todos os seus e também sobre nós outros. Seu Francisco de Assis era um ouvinte frequente dos programas do bispo e revela que aprendeu muito com as palavras e os ensinamentos dele. A voz dele não vai sair da memória de muitos. Às vezes dava explicação que deixava a gente realizado. A gente tinha aquele pensamento de perguntar e ele dava uma resposta, às vezes, para outra pessoa que servia para... Vocês não precisavam nem perguntar, né? Não precisava mais nem ter aquele interesse de saber, porque aquela resposta que ele deu, deixou claro. E ele é uma pessoa que ele gostava muito de fazer comparações, né? O fato, ele fazia a comparação como podia ser a realidade. Então, isso faz com que a gente fique mais instruído no assunto, né? Eu, sinceramente, para mim, é uma perca de um ente muito querido, né? E acho que todos os diocesanos vai ter esse pensamento. A preocupação constante que Dom Francisco tinha com as questões sociais acabou trazendo alguns problemas para ele. Como Dom Helder, durante o regime militar, ele também foi taxado de bispo comunista. O Monsenhor João Carlos lembra que os militares tentaram fazer com que a voz do bispo não chegasse ao povo. Mandaram prender todos os rádios, recolher todos os rádios que a diocese tinha colocado nas mãos dos educadores da zona rural, exatamente porque era um mecanismo de conscientizar o povo, e aquela classe dominante, alienada da época, não aceitava com certeza esse discurso dele. Foi com o... Secretária de Dom Francisco durante quase todos os 40 anos em que ele esteve à frente da diocese, Dona Ildete de Oliveira, confirma que aquele período foi mesmo muito difícil para o bispo, que tentava dar melhores condições de vida
as pessoas mais humildes. Os militares não aceitavam a postura de Dom Francisco de incentivar as lutas por conquistas sociais. Foi com o movimento de educação de base, MEB. Então, isso era tido como um trabalho subversivo, porque era de conscientização à população. Era pelo rádio, um trabalho pelo rádio, eram escolas radiofônicas, que nós atendíamos a população rural, principalmente. Ela lembra que Dom Francisco chegou a ser chamado pelos militares em 64 para dar esclarecimentos sobre as atividades que desenvolvia em Afogados da Ingazeira. Ele teve que ir até Arco Verde para dizer que toda a responsabilidade desse programa era dele e que a equipe não tinha nada a ver, apenas fazia o trabalho. Mas ele chegou a ser preso, não? Não. Mas ameaçaram? Mas sempre perseguido, né? Porque o que é que diziam? Que ele era comunista? Ele era comunista, subversivo, essas coisas assim. Porque ele dizia sempre assim a verdade, né? E conscientizava o povo dentro da evangelização. Então ele era tido assim como uma pessoa que mostrava ao povo o que é ser gente. Que aqui a região era muito carente dessas coisas, sabe? Os passos rápidos refletem a postura decidida do padre Mário Costalunga. Pároco da cidade de Tabira, ele interrompeu os compromissos que tinha para conversar um pouco sobre o trabalho de Dom Francisco. Natural da cidade de Vicenza, no nordeste da Itália, padre Mário descobriu o sertão quando estava no seminário. Leu uma tradução de Vidas Secas, de Graciliano Ramos. Ficou encantado com a história narrada no livro e decidiu que queria se dedicar ao povo do sertão. Padre Mário ressaltou que Dom Francisco nunca teve medo de nada e lembrou uma discussão que o bispo teve com um promotor de justiça na época do regime militar. Ele teve, durante uma visita pastoral em Serra Talhada, uma briga tremenda durante uma palestra que ele deu na igreja maior de Serra Talhada, na Penha. Teve uma briga tremenda com o promotor de Serra Talhada. Esse promotor, o promotor estava acompanhando e fazia de tudo para denunciá-lo como subversivo e comunista. Na época, essas palavras eram altamente perigosas. E Dom Francisco estava falando com os jovens sobre a questão do casamento e sobre o que o direito canônico dizia, todo quando é para casar, quais são as condições para casar e tudo. E aí, a um certo ponto, como já tinha acontecido em outros lugares, o promotor interrompeu e gritou contra ele que esse aí, que pastor é esse que está ensinando aos casais, aos noivos, de não casar por questão de ter ofendido uma moça ou coisa assim. E a coisa foi tão quente que Dom Francisco abandonou o microfone, desceu e pegou o promotor pelo colarinho e o sacudiu assim, e o povo caiu em cima e separou os dois. Padre Mário disse ainda que, em mais uma demonstração de amor aos humildes, Dom Francisco decidiu fazer direito só para poder defender pessoas pobres que não podiam pagar por um advogado. Mas ele tomou essa decisão porque disse: puxa, nesse mundo um pedaço de papel vale mais do que uma pessoa. E numa região como essa, nós temos que defender os pobres. E de fato, ele se formou. De Caruaru passou para Recife, para a Federal, se formou em Direito e é uma expressão da vida dele, da atenção, do ponto de referência de onde ele saía para evangelizar esse povo. Porque os problemas da vida do povo eram os seus problemas. A seguir, a amizade que o bispo tinha com outro religioso defensor dos mais pobres, Dom Helder Câmara, e o exemplo de vida e dedicação à igreja que ele deu para padres da região e também para o bispo que o substituiu em Afogados da Ingazeira. O Globo Comunidade volta já.
A luta por melhorias sociais, iniciada por Dom Francisco há mais de 40 anos, continua dando frutos. O último deles aconteceu em junho. Os moradores dessa vila, na zona rural de Afogados da Ingazeira, passaram a contar com água encanada. A conquista é lembrada por todos. Para quem antes ia buscar água longe de casa, o simples gesto de abrir uma torneira representa muito. A gente via carregando água na cabeça, né, e assim, carregando em lata. E agora não, só é ligado a torneira e tem água. Na casa onde passou os últimos anos, o estilo simples do bispo emérito. O quarto não tinha nenhuma ostentação. Num dos cômodos, uma capela que mandou construir para continuar celebrando para o povo, mesmo depois que saiu do comando da diocese. No pequeno escritório, a foto do amigo na parede. Dom Francisco cultivou com Dom Helder uma amizade de mais de 30 anos. Nesta foto, na posse de Dom Aloísio Loscheider como bispo, os dois aparecem no grupo. Ao longo do tempo, estiveram juntos várias vezes. Em muitos aspectos da igreja, defendiam o mesmo ponto de vista. É o padre Mário quem define a relação entre os dois. Eram de dois irmãos amigos. Nós podemos ter irmãos que são até inimigos. Podemos ter um relacionamento de amigos entre amigos. Aí nós tínhamos dois irmãos amigos. E Dom Francisco deu uma cobertura sempre total, uma solidariedade total a Dom Helder. Na época do regime militar, tanto que quando ele se formou em direito canônico no Recife, no Recife, ele chamou como padrinho dele o Dom Helder. Quando Dom Helder não podia se apresentar em ambiente público nenhum, porque era realmente uma perseguição total, uma exclusão. Dom Helder não podia aparecer no jornal e essas coisas todas. E ele convidou como padrinho dele, da formatura dele, Dom Helder. E aí a turma toda se assustou, porque disse, nós não vamos colar grau por causa disso aí, porque Dom Helder não pode entrar num ambiente desse, porque é a faculdade federal. Disse, eu sou cidadão brasileiro, Dom Helder é cidadão brasileiro, quem escolhe o meu padrinho sou eu e ele vai aqui comigo. E de fato, Dom Helder chegou, ele foi recebido na porta do Salão Nobre, passou o corredor todo e chegou na primeira fila lá. Aí a turma toda se levantou e bateu o pão. A Catedral de Afogados da Ingazeira é uma das mais bonitas do interior. Em estilo gótico, foi construída entre 1911 e 1927. Na cidade de quase 35 mil habitantes, a Igreja Matriz é um ponto de referência. Todos os dias, quando as portas são abertas, sempre há gente que vem passar aqui alguns minutos de comunhão com Deus. É uma oportunidade de renovar a fé. Na catedral, Dom Francisco celebrou durante grande parte de uma longa vida sacerdotal. Mesmo depois de aposentado, já como bispo emérito, ele continuou rezando missas. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam conosco. Bendito seja Deus, que nos reuniu com a mão de Cristo. Como pastor, Dom Francisco exerceu uma grande influência no despertar de novas vocações. O padre Aldo Guedes, reitor do seminário da cidade, foi crismado pelo antigo bispo e tem nele um grande exemplo. Ele sempre procurou
vivenciar o momento de pastor e pai para este povo aqui do sertão do Pajeú, povo sofrido, e ele estava ali defendendo, sem medo de dizer a verdade. Este amor, dedicação, essa simplicidade, a oração, o homem dedicado à oração, falava com convicção. Então isso dava a nós, tudo isso, um testemunho da verdade de tudo que ele dizia. Por isso que aí é onde a gente busca vivenciar um pouco desta espiritualidade, deste homem que sempre deu a vida por esta diocese e por o povo. Para o Monsenhor João Carlos, a coragem de Dom Francisco será sempre lembrada. Ele era um homem sem medo e quando aceitou o chamado para ser episcopo, para ser bispo, então a sua opção primeira era anunciar a palavra de Deus, denunciar as injustiças. Agrade ou desagrade, era a missão dele. Ele destacou também o lado religioso do bispo. Um homem de muita oração, muito rigoroso nas celebrações eucarísticas, na liturgia, no seu zelo pastoral. E resumiu como ele gostaria de ser definido. Como um pastor a serviço do seu rebanho, bastante coerente e em companhia plena com o Santo Padre, o Papa, com os outros bispos. Se alguém perguntasse assim, o senhor é progressista ou o senhor é conservador? Ele dizia, na Igreja de Jesus Cristo não existe essa adjetivação. O que existe na Igreja de Jesus Cristo são realidades sociais diferentes. Então a nossa missão é ser igreja enquanto estamos aqui para testemunhar Jesus Cristo. Dom Francisco participou do Concílio Vaticano II, o encontro de bispos em Roma nos anos 60 e 70, que mudou a história da igreja no século 20. Mais tarde, com o Papa João Paulo II, sempre teve um grande espírito de comunhão. O último encontro foi em 2004, quase no fim do pontificado do Papa polonês. O atual bispo de Afogados da Ingazeira, Dom Luiz Pepeu, contou que também aprendeu a admirar muito o estilo do antigo bispo. Desde a posse, em 2001, fez questão de que Dom Francisco continuasse na diocese. Lembra a imagem de pastor que Dom Francisco sempre teve e ressalta que a atuação dele foi importante também para o desenvolvimento de Afogados da Ingazeira. Ele colaborou, de fato, em todo o desenvolvimento aqui da região, em todos os sentidos, no sentido da educação, no sentido social e, em primeiro lugar, no sentido religioso, anunciando a boa nova de Jesus Cristo, mas levando a esta ação, digamos assim, viva da igreja nesta região. Então, ele é um grande colaborador, de fato, no desenvolvimento desta região aqui do Pajeú. Nos fala na vida de Dom Francisco o momento de sentida reflexão e oração, como convém a filhos que chora o pai que partiu. De fato, sentimos em nosso coração um forte sentimento de perda, de orfandade.
Mas para nós, discípulos de Jesus, o momento é também, sobretudo, ocasião para ler na história deste irmão que hoje entregamos às mãos de Deus Pai, as palavras que Deus quis e quer nos dizer a partir de sua vida e de sua morte. Dom Francisco era homem de fé inabalável, de convicção profunda, onde a vontade de Deus, procurada e descoberta, tornava-se o objetivo a ser perseguido com todas as forças, o que o levava a repetir frequentemente: só desejo uma coisa, que eu faça a vontade de Deus e que a vontade de Deus se faça em mim. Uma fé que foi a força que o tornou capaz de enfrentar todas as dificuldades da vida e do ministério, inclusive ameaças à sua integridade física e alguns momentos críticos. Sua fé era sustentada por uma humanidade autêntica. Dom Francisco era homem íntegro, sem falsidade, de uma palavra só, que em certos momentos podia até tornar-se rude, mas que no mesmo tempo não guardava rancor ou mágoa e chegava em certas ocasiões a gestos de grande ternura. Até nos momentos em que reclamava de alguma coisa, não deixava de revelar, atrás da casca de angico, um coração acolhedor. Homem verdadeiro, que tinha uma grande consciência do seu ministério episcopal, mas que nunca deixou se exaltar pela posição que a função lhe dava. Ao contrário, sabia partilhar o seu poder, confiando nos colaboradores, valorizando os seus dons e, por isso mesmo, repassando-nos firmeza e segurança. A riqueza de sua humanidade tornava-o homem do essencial. Viveu profundamente despojado, pobre, às vezes mais do que pobre. Quem pode esquecer a morada sóbria, a marmita que vinha do hotel, as viagens de ônibus, as longas horas atendendo aos pobres, a atenção dada a cada pessoa? A riqueza de sua humanidade aliava-se a uma cultura fora do comum, o grande gosto pela leitura e pelo estudo, a busca do conhecimento a serviço de sua missão. Grande orador, procurado desde o início de seu ministério por sua eloquência, o gosto de falar sempre o acompanhou. Sua cultura, porém, não lhe impediu de fazer um enorme esforço de adaptação ao chegar ao sertão, de entrar no mundo das pessoas mais simples, de falar ao coração dos mais humildes, de sentir-se um com eles. Ao ser ordenado bispo da Diocese de Afogal da Ingazeira, escolheu como lema que todos tenham vida e foi fiel ao seu propósito, dando a própria vida, sem reserva, seu tempo, seus conhecimentos, seus recursos materiais, suas energias, sua presença, para que todos alcançassem vida plena. Colocou-se a serviço de todos, sem exceção. Buscou diálogo com todos. Não excluiu nem pessoas de poder político ou econômico, frequentemente aquarteladas em posições opostas às suas. E, no mesmo tempo, foi homem de parte. Escolheu colocar-se ao lado dos excluídos da sociedade, os agricultores do Pajeú, vítimas da seca e do descaso, os sem terra, os desempregados, reconhecendo e servindo neles os preferidos de Deus. Com os pés fincados no chão dos pobres, lançou a mensagem do Evangelho ao mundo, tornando-se conhecido como o profeta do sertão, construtor primeiro de uma consciência social reconhecida como característica da região do Pajeú. O Evangelho, por ele pregado, sempre buscou encarnar-se em estruturas sociais fraternas e solidárias. Iluminado por essas escolhas, foi construindo a nossa igreja particular, essa querida diocese que está completando 50 anos de existência e luta. Quase tudo o que nossa diocese é hoje, o devemos a ele.
a vida cristã das nossas comunidades, as paróquias, as estruturas, os presbíteros, os diáconos permanentes, os leigos e leigas engajados, os missionários. Quase tudo é fruto do seu iluminado pastoreio. Foi instrumento dócil nas mãos do Espírito. E no fim do seu serviço, à frente da diocese, ainda conseguiu dar mais um recado, uma lição inesperada por muitos de nós, a lição da humildade, reconhecendo, não sem grande sofrimento, sua nova condição de emérito. Quer dizer, sem mérito, como ele brincava. Vou voltar à minha insignificância, ele dizia no começo desta nova experiência, expressão que bem revelava o que ele sentia e vivia. E continua sua presença entre nós, simples, discreta, disponível, silenciosa. Agradecendo muito as visitas, sem esconder, ele, que sempre tinha sido muito reservado na manifestação dos seus sentimentos, o quanto a vizinhança dos amigos o fazia feliz e o quanto também a ausência de alguns o entristecia. Em suma, uma vida de entrega total ao Senhor, na busca incessante de sua vontade, no despojamento e desapego, no esforço constante para superar limites e faltas. Longos anos de pastoreio firme e generoso, no anúncio vigoroso da verdade, na defesa destemida dos pobres, no serviço incansável ao Reino, para que todos tenham vida. Como está escrito na lembrança preparada pelos seus 80 anos de vida. Por tudo isso, nosso sentimento de perda orfandade vai desaguando num sentimento de louvor e agradecimento. Muito obrigado, Pai do Céu, por ter colocado em nossas vidas e por um período tão significativo este sinal fortíssimo de teu amor paterno, que foi Dom Francisco. Ao mesmo tempo, experimentamos também um sentimento forte de renovada comunhão com Dom Francisco, certos de que nossos laços profundos não foram destruídos e na comunhão dos santos poderemos contar sempre com sua presença de irmão que nos precedeu e que continua iluminando com seu testemunho e fortalecendo com sua herança a caminhada de nossa Igreja. A ele dizemos com amor e saudade, muito obrigado, nosso Pai Dom Francisco, e adeus, adeus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Excelentíssimo e reverendíssimo Dom Luiz Gonzaga da Silva Pepeu, Bispo de Afogados da Ingazeira, Excelentíssimo e Reverendíssimo Senhor Dom José Cardoso Sobrinho, Metropolita desta província de Pernambuco, demais irmãos bispos deste regional da CNBB Nordeste 2, queridos sacerdotes diocesanos e de outras dioceses que estão aqui conosco para reverenciar este nosso irmão e prestar esta homenagem de fé e de vida. Digníssimas autoridades do Estado de Pernambuco, no dever de cada um de suas excelências está o dever de reverenciar este homem, pastor e profeta, bispo do Pajeú, bispo da Igreja de Jesus Cristo, homem de uma extensão imensa, como é a extensão do Evangelho de Jesus. Merece
é justa e é digna a homenagem e a reverência que fazemos. Queridos familiares de Dom Francisco, que com certeza vieram de Sobral, aqui está o seu irmão, que a gente vendo já recorda quem conviveu com Dom Francisco, já se lembra deste grande irmão, deste grande pai. Querido povo de Deus, deste Pajeú, amado, querido, venerado e cantado pela vida e pelo testemunho de Dom Francisco. O Padre Egídio já iniciou e esta celebração continua, e aqueles que ainda irão dirigir a palavra continuam escrevendo um grande volume, um rico volume da história recente da Igreja, não só no Pajeú, mas da Igreja do Nordeste. Aqui vamos vivenciar mais uma página da história bendita, da história grandiosa desta Igreja peregrina pelas estradas secas, empoeiradas, esburaquentas do nosso sertão e do interior dos nossos estados. Dom Francisco, através de sua palavra, que já foi tão bendita e bem escrita pelo Padre Egídio, que já vai guardar esta página, porque ela vai servir para que a gente possa escrever a gloriosa história da Igreja de Deus neste Nordeste do Brasil. E nestas páginas, nós temos vindo lá do Ceará irmãos que foram doados por Sobral para que eles fizessem conosco essa grande história da fé, esta grande peregrinação da palavra de Deus encarnada nos sertões, nos curimataús, nos cariris novos e velhos deste nosso Nordeste. Lá de Sobral veio primeiro para abrir a estrada alguém que me encanta, que encanta a tantos outros e que encantava Dom Francisco. E que ele, quando eu ainda era criança, já escutava Dom Francisco falar com entusiasmo do seu conterrâneo Padre Ibiapina. Ele até pensou, Dom Pepeu, quando começasse o seu grande período de bispo, não emérito, mas benemérito, ele iria para Santa Fé, para que ali ele pudesse viver alguns anos junto à sepultura do Padre Ibiapina, filho de Sobral. Esse ano comemoramos 200 anos do seu nascimento. Dom Francisco, filho de Sobral, espírito missionário de Ibiapina, ardor e criatividade de Ibiapina, jurista como Ibiapina e peregrino da caridade, como já foi dito e como todos nós sabemos. Filho do mesmo chão, vivendo no Vale do Pajeú, vindo do Vale do Acaraú, estava aqui Dom Francisco, nas mesmas terras por onde
no final do século XIX, passava por Itapetim. Flores do Pajeú, Baixa Verde, Santa Cruz, Triunfo, colocando aí a semente, plantando a semente da caridade, da missão viva de Jesus Cristo e do Evangelho. E recentemente, não podemos esquecer que também veio de Sobral o bispo Marte de Garanhuns, Dom Expedito. A sua causa de canonização já foi introduzida, na Santa Sé, na causa dos santos. Então, a gente recorda tudo isso com muita alegria. E a gente aproveita para dizer que este momento é o momento de escrever uma página de vida na gloriosa história de fé do povo nordestino. Assim surgia o apóstolo da caridade, assim aparecia Dom Expedito como mártir pela verdade e pela integridade da vida sacerdotal e do ministério sacerdotal. E aqui no Pajéu surge o pastor e o profeta Dom Francisco. Quem é que pode esquecer? Não é só Pernambuco que era beneficiado, não era só o Pajéu que era beneficiado pela voz bonita, pela figura amável e amada, pela convivência sadia, humana, que destilava muito de Deus, muito do Evangelho de Dom Francisco. Nesta trajetória, há 42 anos atrás, eu era coroinha de Dom Francisco. Era o bispo que eu ouvia pela Rádio Pajéu quando criança em Princesa Isabel. Era o bispo que falava, porque o meu bispo era de Patos, mas a gente não tinha estrada. Ninguém podia descer a serra. Ficava-se, portanto, nos cariris velhos, aqui do Pajéu e também a parte da Paraíba. E lá Dom Francisco sempre estava celebrando a festa da minha padroeira e eu ajudando a missa. E ele ali, e ele recordando tudo isso. Depois vou para o seminário, lá em Recife, durante o período em que estudei. Dom Francisco também estudava e morava no convento do Carmo, aonde eu era um frade, ainda estudante. E aí a gente conhecia, e aí a gente ia convivendo, e aí a gente ia escutando a repercussão da sua palavra. Era lendo os jornais, era acompanhando no Diário de Pernambuco, no Jornal do Comércio, acompanhando a trajetória, o grito do Monsenhor Expedito, profeta das águas do Rio Grande do Norte, e o grito do profeta do Pajéu, Dom Francisco. A gente acompanhava com gosto, naqueles tempos difíceis, da ditadura, dos anos de chumbo, onde não se podia falar, onde não se devia pensar, e muito menos dizer o que era que se pensava. E aí estava Dom Francisco. E que noite bonita eu pude observar. Ainda quando estudante, Dom Francisco concluía o curso de Direito na benemérita escola ainda do Parque 13 de Maio. E a formatura, não sei se lá estavam os seus irmãos, mas quando se chamavam os recém-formados, eles subiam com os seus padrinhos. E naquela noite se fez um silêncio profundo naquela praça. Ninguém se escutava nada, nem o cantar de uma muriçoca, que era normal e que é normal. Mas então não se escutava nada quando foi chamado exatamente para receber o diploma Dom Francisco. E este subiu
e o silêncio ficou grande naquela praça, porque o paraninfo era um outro cearense. O arcebispo metropolitano de então, de Recife, Dom Helder, que subia aquelas escadas para entregar o diploma de bacharel em direito a Dom Francisco Austragésilo de Mesquita Filho. Noite bonita, não se disse nada, o silêncio falou tudo, porque era tempos de chumbo, aonde não se poderia nem pronunciar e nem escrever o nome de Helder Câmara nas páginas dos jornais. Os mais antigos de Pernambuco, os desse tempo, desse glorioso estado, se lembram perfeitamente desta página triste da história, da arrogância da ditadura. E Dom Francisco não se rendeu a isto. Não se rendeu, mesmo com perseguições que nós acompanhávamos, todos nós, com muita alegria, destilando disto um exemplo para as nossas formações e para a nossa fé. E era o brio de Dom Francisco, o brio de acolher todos aqueles que ajudassem ao Pajeú encontrar caminhos. Caminhos neste semiárido. Era aquele que participava das grandes reuniões, que eu também participava naquele tempo, da redemocratização. Me lembro como hoje, da primeira reunião que participou Dom Francisco, quando o governador caçado, exilado, Miguel Arraes voltava a Pernambuco. Então ele estava lá, no convento de Camusim com Félix, participando desta reunião, para ver quais eram os caminhos, as viabilidades que tinham, como é que iríamos traçar as parcerias para que pudéssemos encontrar para os nossos estados. Mas naquele tempo era o estado de Pernambuco, como é que a gente iria encontrar? Mas era também aquele homem que no jornal e no rádio ia dizer a verdade por causa dos desvios, a indústria da seita, a utilização da seca para fins políticos e eleitoreiros que infelizmente ainda hoje persistem no nosso interior. Então era tudo isso que ele vivia, e a fé, e a sua palavra, e o seu entusiasmo, e o seu amor por Nossa Senhora, e as suas pregações, Dom José, lá nas festas do Carmo, na nossa Basílica do Carmo, encantava. E nós jovens, eu acho que aqui vocês, no Pajeú, que tinha todo dia, deviam ficar encantados com os sermões que ele fazia aqui, entusiastas. Os sermões onde ele fazia aquilo que Ibiapina fazia tanto, ligava fé em Jesus Cristo, tudo por Jesus Cristo, nada sem Maria, e tudo a favor e em benefício do povo sofrido no Vale do Pajeú. Buscando o quê? O que o seu lema dizia, para que todos tenham vida e a tenham em abundância. É isto, meus irmãos, que eu posso lembrar-me neste momento. São outras lembranças que tenho, mas se ele estivesse aqui, ele mesmo ia me dizer: o sol está quente, o povo está sofrendo, não fale muito mais, não. Então, eu paro por aqui, Dom Francisco, e eu espero que a Igreja do Nordeste, que nós, bispos, que o veneramos tanto, porque a sua presença entre nós, nas nossas reuniões, o seu parecer, o último parecer de Dom Francisco, era sobre a grande campanha da CNBB de combate à fome e à miséria. O parecer de Dom Francisco era escutado. A sua tribuna estava lá sempre, na CNBB, onde ele subia. E quando ele subia, muita gente já começava a ficar preocupado, porque no mínimo ele fazia uma correção do português quando a gente falava errado. Isto está lá. O seu lugar era esse, silencioso.
mas também quando falava, falava tudo, até que terminasse. Ninguém detinha e ninguém tinha o poder de deter a palavra daquele que tinha a convicção de Dom Francisco, que tinha o testemunho de Dom Francisco, que tinha a têmpera evangélica de Dom Francisco. Obrigado, Deus Todo-Poderoso, porque deu ao Nordeste este que pertenceu à diretoria primeira. Estou já terminando. Muito obrigado pelas palmas, que é para ele, não é para mim, não. É para ele, não é para mim, não. E é para Jesus. Mas eu só estava dizendo que ele exerceu durante muito tempo na nossa conferência, desde o nascimento dela, depois do Concílio Vaticano II, até bem próximo, durante mais de 10 anos, ele exerceu o ofício de secretário do Genival da nossa conferência. Então nós, bispos, temos que agradecer muito o testemunho, a presença. Dom Francisco, o senhor continua sendo irmão nosso, o senhor continua sendo o pai e o pastor do Pajeú, e o senhor junto de Deus vai rezar com a gente, para que a gente encontre os caminhos que o senhor ainda não tinha conseguido encontrar, mas que conseguiremos com a força de Deus, com a garra do povo, com a força do Nordeste, com a ajuda de Deus e a proteção de Maria, encontraremos caminho, Dom Francisco, para que a gente possa seguir no seu lema e realizar o seu sonho. Vida para o nosso povo, vida e abundância para o nosso povo. Nordeste é precioso, Nordeste é Brasil, Nordeste não é esquadra de Brasil, Nordeste é Brasil e precisa ser Brasil para todos, Nordeste para todos. Pajeú, Acaraú, Curimataú, Cariri, Velho Novo, todos para Jesus, todos para Maria e todos com vida e vida em abundância. Desculpe, Dom Francisco, se eu falei muito, me perdoe.